Pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal Marcenaria CIP. Hoje nós estamos aqui para falar dessa máquina. Na verdade, vamos falar de um upgrade que nós fizemos nessa máquina. Uma Schultz, né? Uma FSB 16P prática. A gente adquiriu essa máquina uns 2 anos, mais ou menos, médio um ano e meio, 2 anos. E a gente estava na expectativa que resolvesse nosso problema. A gente tinha aqui uma FSB 13, que é com um motor de 1/4 de cavalo, se não me engano, e a gente tinha muito problema, que a gente faz furação em madeira, né, em MDF às vezes preciso furar uma chapa de metal, e a gente tinha muito problema com motor fraco, a máquina não aguentava fazer o serviço. Então a gente decidiu por adquirir uma máquina dessa com motor de meio CV, né, na expectativa que resolveria nosso problema. Mas, no entanto, não resolveu, né? A gente continuou com problemas, a máquina não tinha força, a gente às vezes tinha que produzir várias peças em um dia e a máquina não aguentava. Tanto é que a gente teve problema com o motor uma vez e a gente consertou e depois eu decidi fazer um upgrade. Então, a máquina, alteração na estrutura da máquina, nenhuma, né? Simplesmente alteração no suporte do motor e no motor. Como vocês podem ver, a gente resolveu esse problema com um motor de um CV. A gente passou ela de meio para um CV. Aí sim a gente ficou com uma máquina confiável, muito forte e que resolveu todos os nossos problemas. Não tem alteração, como eu disse antes, na estrutura da máquina. É, eu vou mostrar para vocês as únicas alterações que foram feitas e depois fazer um pequeno demonstrativo da melhoria da máquina, né? A gente vai furar umas pecinhas de madeira aqui, metal e coisas simples, mas só para deixar uma dica aqui. Ok, pessoal? Vou passar pro outro lado lá, vou estar mostrando para vocês a questão do motor e questão da chave de partida também que a gente teve que trocar. Pessoal, passando para esse lado da máquina. Aqui está a maior modificação que a gente fez. Instalamos aqui um motor WEG, um CV de potência, 1.730 RPM. Então, o dobro da potência original e um pouco mais do dobro do torque, né? A maior modificação em si na máquina, não na estrutura, mas na máquina mesmo, foi a questão do suporte do motor. Essa peça vermelha, né? Como vocês podem ver. Eu segui, ela veio vermelha de fábrica, eu segui o padrão e pintei ela novamente na mesma cor. Eu simplesmente adicionei uma chapa, né, mais grossa por cima da chapa original, fizemos a solda, novas furações para adequar ao tamanho do motor e reinstalamos. Parafusos manteve os originais, né, tanto do motor quanto da base. E então maior parte modificada foi essa. Vou deixar a descrição do motor no cantinho da tela aí para quem tiver interesse, né, uma máquina dessa quiser dar uma turbinada nela, para quem tiver interesse, eu deixo a especificação. Também vou falar de uma pequena modificação que a gente fez na polia. Na verdade, a gente precisou somente abrir o furo para caber o eixo do motor, tá, pessoal? Eu vou demonstrar para vocês lá do lado de cima depois nas polias, mas eu já vou adiantar. A furação original dessa máquina é 16 milímetros, o eixo, né, do motor, e esse motor aqui é 20 milímetros. Então a gente teve que abrir 4 milímetros na furação para caber a polia original, para não ser necessário substituir a polia original. Então as polias estão todas originais, correias todas originais e está dando conta do recado perfeitamente. Vamos mostrar aqui a chave liga e desliga. Também foi substituída. Esse motor originalmente era um motor 127 volts. E a gente passou a trabalhar com 220 volts. Então a máquina melhorou substancialmente. A máquina está muito melhor, muito mais forte. Não só pela potência do motor, por ser uma máquina 220 também, a melhoria é grande. Aqui a gente passou a utilizar uma chave liga e desliga da Magirus, né? Ela é uma chave apropriada para equipamentos 220 volts. Ela corta as duas fases. Aproveitando o gancho que a gente está falando de parte elétrica. Originalmente a máquina vem com 1 metro de cabo, né? Então aqui a gente aproveitou, já colocou um cabo na máquina de 2 metros de comprimento, né? Para a gente ligar a máquina. Passou para pino de 20 amperes, é um cabo de 2,5 milímetros para aguentar o tamanho do motor.
Então, chave substituída, a original por uma Margiro, sendo que a original, nos primeiros dias de trabalho, já começou a apresentar problemas. Então, a gente já substituiu e resolveu. É, uma dica, pessoal, para quem for fazer, eu abri aqui a própria carcaça da chave antiga. É, eu abri só mais um pouquinho aqui na parte de baixo, como vocês podem ver aqui, ela passou para baixo um pouco. E a chavinha da Margiro, eu optei por ela exatamente. Porque ela entrava aqui dentro. Então eu só abri, coloquei e instalei uma fita lacre aqui para prender e pronto. Ficou excelente. Já está trabalhando já um tempo sem nenhum problema. Então é uma modificação. Às vezes sai caro, mas às vezes não compensa devido ao fato de você adquirir uma máquina nova e ela não resolver o seu problema, né? Levando em conta também que em muitos locais você encontra esse motor até em ferro velho, funcionando e barato, né? Às vezes metade do preço de um novo. Eu adquiri novo devido a não ter encontrado na época, que eu precisava com urgência, não ter encontrado um seminovo para estar instalando. Mas é perfeitamente possível encontrar um motor bem barato para fazer esse serviço. Pessoal, desse lado então, máquina perfeitamente original, né? Como vem de fábrica. Aí está o jogo de polias, né? Vocês podem ver. É, aqui está o adesivo das velocidades, né? Mantém-se a mesma, já que o motor, apesar de ser maior, a rotação é a mesma do original. E aqui a polia, como mencionei para vocês, que teve que fazer abertura para caber o eixo. Praticamente não deu alteração na polia. Vou dar uma girada aqui, ó. Vocês veem que permaneceu polia normal, só abri um pouquinho para entrar no eixo do motor. Tá aí polias de alumínio, tá? Dá conta do recado, para mim até não tem nada que queixar por enquanto. É uma máquina com três polias, né? Ela dá várias opções de rotação. Bom para furar metal, para furar madeira, você muda as rotações aqui, atende super bem, né? Então, como vocês podem ver, alteração na estrutura da máquina não houve nenhuma. A máquina continua funcionamento bacana, porém agora com muito mais força. Vamos passar agora então aqui, a gente vai furar algumas coisinhas aqui para vocês verem a diferença que a máquina ficou para a original, muito mais forte. Bom, então vamos começar já logo furando metal, né? Ela já está regulada para furar metal, né? A rotação. Vamos furar uma chapa aqui de quase 4 milímetros, um pedaço de chapa. Uma broca de 6 milímetros instalada, 5 milímetros, perdão, instalada. É, depois a gente vai usar essa broca primeiro aí, depois a gente vai passar para uma de 11 milímetros de metal, tá, pessoal? É, só para um teste rápido aí mesmo. Eu vou regular a altura aqui. Vai substituir a broca por uma de 11 milímetros agora, tá? De aço rápido. E a gente vai abrir essa furação aí, como manda a norma de furação para metal, né, pessoal? Que é necessário passar uma broca mais fina primeiro. Como vocês podem ver, aí, ó, fura com extrema facilidade. Ficou muito forte a máquina. Então, para nós aqui na marcenaria, está excelente.
Bom, pessoal, então, como vocês podem ver, angelim pedra, né? 4 centímetros de espessura. A máquina fura sem nenhuma dificuldade. Vamos passar para essa broca aqui agora. Uma fossa de 20, né? A gente utiliza muito para fazer furo de cadeira aqui. Furar para fazer encaixe de espiga nas cadeiras aqui. Ok? Vou substituir aqui. Então, pessoal, aí, ó, a gente, como eu disse, a gente faz muita fura de cadeira com essa broca. Conhece com a de 15, né? Mas a de 15 é menor, não vou nem colocar na máquina. Que eu fiz a fura sem nenhum gabarito, sem nada. Vocês podem perceber que fica um serviço limpo, né? Fica bacana. Não é uma furadeira horizontal, né? Mas dá para quebrar bem o galho. A gente está começando a desenvolver uma bancada, né, para essa furadeira. Para a gente fazer esse tipo de furo aqui, a gente está já em fase de montagem dela, faltando algumas pecinhas. Em breve vou mostrar aqui no canal uma melhoria significativa na qualidade dos furos dessa máquina. Então, pessoal, 35 milímetros instalado, a gente vai fazer um furo aqui. Depois a gente vai experimentar essa serra-copa aqui. Então, pessoal, madeira de angelim pedra, tá? Não é a mais dura, mas também não é tão macia, né? O que a gente mais usa na marcenaria aqui. Olha só. Corta como se fosse queijo, né? A gente vai passar então agora, vou instalar na máquina essa serra-copa aqui. Pessoal, serra-copa de 50 milímetros instalada, é maior que eu tenho aqui. É uma pecinha de angelim também e por baixo aqui uma pecinha de MDF para não deixar que a serra pegue na base da máquina. Certinho, sargento para prender, né? É muito maior a força que a máquina vai fazer. Então a gente prende com o sargento aqui para não correr risco da peça girar. Pessoal, então tá aí, corta super bem. Um demonstrativo rápido, mostrando que melhora muito a máquina, né? Quem tem condição já de comprar, quem já for comprar, adquirir uma máquina nova, dê opção para adquirir já de um CV, vai resolver seus problemas. Mas já quem já tem essa máquina e quer melhorar ela, então tá aí as nossas dicas aí. Fica bacana, não prejudica a estrutura da máquina. Para nós aqui, apesar de a gente ter adquirido um motor novo, ainda compensa, né? Ainda é um ótimo custo-benefício. Para quem tiver prazo e quiser conseguir um motor semi-novo, melhor ainda. Então, pessoal, uma dica rápida aí para o pessoal do canal que tem essa máquina ou de outra marca compatível com essa de meio CV que quer dar uma melhorada, tá aí a dica para dar um upgrade. Ativa o sininho e inscreva no canal. Em breve a gente vai estar falando sobre a base que a gente está montando para essa máquina, tá? Vai agilizar bastante para quem não tem furadeira horizontal e quiser fazer uns furações para espiga e encaixe, né? Quiser fazer furações com mais precisão, a gente vai deixar um vídeo, vai gravar um vídeo sobre isso. Então, quem puder, deixa o like para a gente, né? Ativa o sininho aí que em breve vai ter mais vídeo. Um abraço a todos.